pegada. Mourão na pegada. Dia 19/4/2020. Mourão na pegada. Mourão na pegada. Todos os grupos que eu participo aí. Mourão na pegada. Presa dura. Grupos criadores do Nordeste. Tá meu canal aí. Tamo junto, rapaziada. Mourão na pegada. Dando continuidade do vídeo aqui, galera. Soltando pra natureza. Galo Mourão na pegada. Mourão é moral.